Fabiano Carreiro. Eu nasci em Campinas. Morei um bom tempo em uma cidade chamada Araruama, Rio de Janeiro. Depois eu voltei para Campinas, eu acho que foi em 2003. Cheguei, arrumei um trabalho, como todo mundo. Mas eu sempre quis desenhar, né? Sempre gostei dessa coisa de pintar, desenhar, enfim. Né? No começo eu gostava muito de quadrinho, história em quadrinho. Então eu vim para cá, para Campinas, justamente para tentar fazer um curso de quadrinho, no caso de desenho. Consegui, vim, trabalhei, fiz o curso. E em 2007 teve a chance de eu trabalhar no Centro de Convivência. No finalzinho de 2007, eu comecei a trabalhar de caricaturista lá, né? Aí eu, desde então, eu só venho trabalhando. Que agora também consigo fazer quadro, fazer estilogravuras e tal, mas no Centro de Convivência, quando eu comecei, foi com caricatura, né? Com a maneira da distorção, que eu juntei a caricatura com as artes plásticas e tal, né? E vim desenvolvendo esse trabalho, né? Que no começo era muito a maneira de como eu ia pintar, né? Como que eu ia transformar um desenho, sair da caricatura, sair da ilustração para entrar nas artes plásticas. Participei de bastante salões de humor, cheguei a ganhar alguns prêmios, que foi muito relevante para mim, foi muito importante essa questão da caricatura para o começo de carreira, né? Aí depois, né, entrou a literatura, entrou o som, entrou várias coisas, aí eu comecei a pintar. Foi quando eu comecei a descobrir os quadros, descobri tudo que tinha a mais no mundo da arte aí, né? Entendeu? E eu tentei buscar uma coisa assim, tipo, da caricatura, né, claro, da distorção. Mas só que passando ela para o quadro, para a pintura, que ficasse diferente, né? Não ficasse uma caricatura no quadro. Só que eu preciso fazer criar uma identidade, né? Eu não me intitulo grafiteiro porque eu trabalho com pincel, né? Então tem mais relação com muralismo que com os grafites, porque eu não trabalho com spray. Eu comecei a pintar bem aqui no bairro, né, primeiro que é onde eu moro, né, e querendo ou não, você começa a ter uma convivência com os moradores. Essa questão da arte pública é muito interessante. Foi aí que eu acho que eu gostei muito mais disso, né, dessa questão de levar o que você quer passar nos quadros para todo mundo, né. Então, isso me fez, assim, aproveitar mais, querer fazer mais, fui fazendo. Ainda mais que esse bairro aqui também já morou muito artista bom, né? Thomas Perina morou aqui, é daqui, né, do bairro, tem uma tradição já de ter um artista, né? O próprio Fábio Bittencourt, que era, né, faleceu o ano passado, mas sempre vai estar aqui morando com a gente. Tem a nossa amiga, a Kate, que mora aqui também. Então, enfim, a vila já é meio que um recinto disso. E poder colocar o trabalho na rua e trazer essa relação com o público e levar uma frase, levar um questionamento tanto que, por que você faz a cabeça virada para lá? Ou por que você pinta de azul, que não é azul? Entendeu? Por que você escreve desse jeito? Ou então, aqueles... Principalmente, o que eu gosto bastante é a garotada, quando passa, ou quando vai achar você no Instagram ou no Facebook, fala, eu passei lá, gosto de grafitar, gosto não sei o que. Aí já começa você passar alguma coisa, além do que você quer transmitir com a obra, mas também, assim, o ato de fazer, né? O ato de ir lá. Primeira pergunta que a garotada fala é, você trabalha com isso? E aí eu trabalho, então, tipo, eles ficam assustados, falam, você trabalha? Sim, eu trabalho, ganho, né? Não tem uma Mercedes, não tem uma BMW, mas, né, tô aí tomando meu café, pagando minhas contas, né, fazendo o que eu gosto. Então isso pra mim é bem importante. Então, não é só fazer a arte na rua e, enfim, dialogar com o sistema aí todo, é passar a oportunidade,
enfim, né, o que eles, o que cada um acha daquilo, né? Eu acho que, no ponto político, eu acho que o artista tem que ser engajado. Né? Ele tá aqui para transmitir uma coisa. Cara, você é o que é, então eu tô aqui para lutar. Né? Tipo, eu tô para mostrar alguma coisa, mostrar se é violência, se não é, e contra um sistema que se for para mim, se for para não deixar eu gritar, então vai ser mais ainda gritado. Então, eu acho que o artista tem que ser isso, né? E a rua, por exemplo, é uma questão muito interessante, porque é lá que você consegue, né, gritar mais, né? Então é onde todo mundo vai ouvir o seu grito. E é o que eu tô conseguindo, graças a Deus, tô expandindo e, né, vou conquistar o mundo aí.